Tá, mas vamos lá, vai sem slide mesmo. Para a gente saber, primeiro de tudo, para saber como melhorar o sono do bebê, a gente precisa saber como que funciona o sono do bebê, tá? Todos nós temos dois ciclos de sono, que é o sono REM e o sono não REM, tá? O sono não REM, ele é um sono mais profundo, que geralmente é o sono que a gente inicia, né? A gente começa com o sono mais leve, depois já aprofunda no sono. E depois a gente vai superficializar esse sono, que é a gente entra no estágio REM. Nós, adultos, superficializamos esse sono a cada 70 ou 90 minutos, tá? Os bebês, eles superficializam esse sono, ou seja, eles passam do sono REM, não REM, para o sono REM num tempo menor, cerca de 30 a 60 minutos. Por isso que as crianças, os bebês, eles têm vários despertares à noite. Então é porque o sono deles, o padrão de sono deles é bem diferente do nosso. Enquanto a gente superficializa o sono, a gente nem lembra, a gente vira para o lado e continua dormindo. Os bebês não, muitas vezes quando eles são novinhos, eles acordam e precisam mamar, tá? Então, por isso que no início os bebês acordam e precisam mamar. Então, o que é importante saber? Que o ciclo de sono do bebê, ele é mais curto que o nosso. Então, é normal o bebê ter vários despertares durante a noite, tá? Até os 3 meses, o sono do bebê é um sono imaturo. Ou seja, o bebê acorda mesmo, ele não sabe o que é dia e o que é noite. Eles acordam várias vezes, dormem muito durante o dia, porque eles não sabem ainda que eles nasceram, tá? Eles ainda se encontram em esterogestação. Então é por isso que o bebê precisa muito ficar com a mãe, precisa muito ficar no colo, precisa muito mamar toda hora. Então até os 3 meses é esperado que o bebê acorde várias vezes à noite. Então dá, o bebê acorda de meia hora, se acorda de uma em uma hora. Isso é praticamente normal, tá? Então, vocês sabendo como que funciona o sono do bebê, vai ficar mais fácil de vocês saberem lidar com os desafios do sono. Então, primeiro a gente precisa entender, então estou explicando. Depois, no final, depois que eu explicar tudo, se vocês ainda não acharem as respostas, aí vocês mandem as perguntas para eu poder responder, tá? Esse sono imaturo, ele costuma melhorar a partir dos 6 meses, tá? Então, a partir dos 6 meses, já é bem comum que o bebê prolongue mais o sono da noite, ele aumente o intervalo entre esses despertares e acorde menos, tá? Isso é o esperado. Só que o que que acontece? Muitas vezes precisa de um ambiente favorável para isso, tá? Que eu vou explicar tudo aqui, tá? Eu tô com a anotação na mão porque o meu slide não deu para passar, mas vamos lá. É, vamos falar um pouquinho agora do ritmo circadiano. O que que é o ritmo circadiano? Ele é o ritmo que nós temos, né, no nosso organismo, e ele depende de dois hormônios, né? O cortisol, que geralmente ele é liberado de manhã, que é o hormônio do alerta, o hormônio do estresse, e a melatonina, que é o hormônio do sono, tá? É o hormônio que a gente libera à noite. Então, a partir das 6 da tarde, que começa a escurecer, aumenta a produção de melatonina. E é esse hormônio que vai fazer a gente pegar no sono. Por isso que é importante, né? Meus pacientes sabem que eu sempre oriento: à noite, deixar tudo escuro. É importante o bebê dormir no quarto escuro, porque se você tem muita luz, ele estressa o bebê, estimula o cortisol e a criança não vai dormir. Tá, então nós falamos um pouquinho do sono, dos ciclos do sono, né? Sono não REM, que é o sono profundo, depois passa pelo sono REM, depois volta para o não REM. Então, esse é o ciclo do sono, tá? Então, o bebê passa por esses estágios mais vezes do que nós, adultos, porque os estágios de sono deles são menores. Até os 3 meses tem um sono imaturo, que melhora após os 6 meses. E o ritmo circadiano, que ele depende do cortisol, que geralmente é liberado pela manhã, e a melatonina, que é liberada à noite.
Agora nós vamos falar um pouquinho sobre as janelas do sono. O que que é as janelas do sono? É o tempo que o bebê fica acordado entre uma soneca e outra, tá? Então, o que que é importante você saber? Primeiro de tudo, peraí, deixa eu só pegar aqui meus papeizinhos. Então, assim, primeiro de tudo, você tem que observar as janelas do sono. Então, esse tempo que o bebê fica acordado entre uma sonequinha e outra, que é o que a gente chama de janela de sono. O bebê que fica muito estressado, que chora muito, é bom ficar atento, porque pode ser que essas janelas de sono estejam longas demais. Ou seja, o bebê fica muito tempo acordado, que era o tempo que ele precisava estar dormindo, ele acaba se estressando e fica mais difícil ainda dele pegar no sono, tá? Como que a gente vai identificar as janelas de sono? É bom anotar, tá? Então, tenha sempre um caderninho com a rotina do seu bebê para você, primeiro de tudo, identificar essas janelas de sono. Então, como que você vai identificar? Primeiro você vai ver a hora que o seu bebê acorda, anota na hora que ele acordou, a hora das sonecas, todas as sonequinhas, ah, mamou, cochilou, anota os horários, anota o tempo de soneca, ah, ele dormiu 10 minutos, dormiu meia hora, dormiu 40 minutos, começa a anotar e observar os horários que a criança fica mais agitada, tá? Então, nisso tudo que é o principal, que eu falo sempre, né? Sempre que vem perguntas para mim, eu falo: observa o seu bebê, não se apegue a tabelas, né? Hoje em dia é muito fácil a gente ter informação, tem tabelas prontas. Ai, meu bebê deve dormir tanto, o bebê tem que dormir. Não se apegue a tabelas, não se apegue a números. Observe o seu bebê. Cada bebê é único, cada bebê tem um ritmo de sono, cada bebê tem um ritmo de ambiente, tem um ritmo diferente de se desenvolver, tá? Então, o principal é observar o seu bebê. No primeiro mês, o bebê dorme bastante, eles dormem cerca de 20 horas, né, no dia. Então, aos poucos que isso vai se ajeitando. Então, não fica ansiosa para querer que o seu bebê durma a noite toda no primeiro mês de vida, sabe? Não fica ansiosa querer organizar a rotina do seu bebê logo no primeiro mês de vida, porque isso vai levar um tempo, porque as mudanças ocorrem. Então, para isso é importante você observar essas janelas de sono. A partir do momento que você foi anotando, você vai observando, você começa a fica mais fácil para você poder organizar a rotina do bebê. Igual eu falei, quando a janela é longa demais, ou seja, o seu bebê fica muito tempo acordado, ele vai ficar irritado, tá? E aí vira aquele círculo vicioso, né? Ficou irritado, aumenta a liberação de cortisol, que é o hormônio do estresse. E aumentando o cortisol, vai diminuir a melatonina, a criança demora mais ainda para dormir, tá? Ah, vamos lá. Falamos da janela de sono. Agora nós vamos falar do rituais de sono. Isso também é muito importante, tá? O que que é o ritual? Primeiro, né, o ritual noturno, né, que é o sono da noite. Porque o bebê nasce, ele não sabe ainda o que que é dia e o que que é noite, então a gente tem que começar a ensinar isso para ele, tá? Então, por isso que é legal, durante o dia você expor a criança à luz do sol, à noite deixar tudo no escurinho, porque com o passar do tempo a criança vai se adaptando a essa luminosidade para poder controlar o sono, tá? Então, o ritual noturno. São ações feitas na mesma ordem, todos os dias, sinalizando para o bebê que está na hora de dormir, tá? Então, todo dia, no mesmo horário, você faz as mesmas coisas, porque isso gera previsibilidade para o bebê. O bebê, quando tem uma coisa constante, uma rotina, ele se sente mais seguro, tá? Então, é muito mais fácil e o bebê fica muito mais tranquilo para poder pegar no sono. Né? Como que pode ser o ritual noturno? Né? Tipo, dar o banhozinho à noite, botar o pijaminha, dar uma mamar, leva pro quarto, põe uma musiquinha, conta uma historinha,
orações. Então, aí você vai organizar o ritual noturno de acordo com a rotina da sua casa, de acordo com a sua criança, tá? Mas é muito importante você fazer isso todos os dias no mesmo horário. Esse ritual já vai mostrando para a criança que está na hora de dormir, tá? Então, um bebê, vamos supor, seu bebê tá acostumado a dormir, sei lá, 7 horas da noite. Quando dá 6 horas, dá aquela crise, ele fica irritado, que já tá cansado. Só de você colocar o bebê no banho, já vira outra criança. Eles ficam bem mais felizes, porque ele já sabe que ele vai tomar banho, mamar e dormir, tá? E isso realmente acontece. A criança fica muito mais segura e fica muito mais tranquila. Ao mesmo tempo que tem o ritual da noite, o ritual noturno, é bom fazer o ritual do bom dia, né? Então, tipo, durante o dia, bebê acordou, abre a janela do quarto para entrar a luminosidade, dá bom dia, pega o seu bebê. Então, assim, faz um ritual do bom dia para o bebê saber que tá na hora de acordar. A mesma coisa também. Tem os rituais das sonecas também. Então, depois que você observar as janelas de sono do seu bebê, observar os horários das sonecas, aos poucos você já vai organizando também. O recém-nascido, como eu falei, né? Os bebês até 1 mês, eles ainda estão em esterogestação, apesar que a esterogestação vai até os 3 meses, tá? Então é comum bebê mamar toda hora. É comum o bebê dormir bastante durante o dia, acordar bastante durante a noite. Então não se estresse com isso. Bebês precisam de colo, tá? Não fiquem preocupadas. Ai, meu bebê de 1 mês dorme no colo. Eu recebo muito essa pergunta. Ai, meu bebê de 1 mês só dorme no colo e mama de 1 em 1 hora. Então, gente, isso é o esperar, tá? Bebê de 1 mês quer colo, bebê de 1 mês precisa de colo, bebê de 1 mês mama toda hora. Depois você vai fazer essa transição de ensinar a dormir no berço, tá? E não tem problema. Enquanto o seu bebê couber no seu colo, se ele tá dormindo bem no seu colo, pode deixar dormir no colo, não tem problema nenhum. Aos poucos, continuando a observação, como sempre, a gente tem que estar sempre observando nossos filhos, porque as mudanças são constantes. Você vai ensinando ele a dormir no berço, tá? Agora vamos falar um pouquinho sobre a higiene do sono. A higiene do sono, né? Que é você ter um ambiente favorável para o seu bebê dormir. Não adianta você estar com uma casa com a televisão ligada, com uma barulheira danada e você querer botar o seu bebê para dormir, tá? Então, a higiene do sono, ela deve começar umas 2 horas antes do bebê dormir, tá? Então, vamos supor, seu bebê vai dormir às 8 horas. Então, lá para 6 horas da tarde, você já diminui a luminosidade do quarto, sabe? Bota uma musiquinha, apaga todos, desliga todos os eletrônicos, brinquedos barulhentos, né? Não evite brincadeiras que agitam o bebê. Ficar jogando criança pro alto, ficar sapecando o bebê, não. À noite não é legal isso, tá? Então, assim, o básico para fazer: começar 2 horas antes, desligar os eletrônicos e os brinquedos barulhentos, ter um ambiente aconchegante, se conectar com o bebê, tá? É aquele momento que é seu, olho no olho. Pele a pele, coloca o bebê no colo, fica curtindo o seu bebê, dá uma mamada, mesmo que seja com mamadeiras, crianças que não estão amamentadas, é uma hora de conexão com o seu bebê. Você precisa se conectar com o seu bebê. Quando você se conecta com o seu bebê, ele vai se sentir muito mais seguro e você também vai se sentir mais segura. Então, precisa dessa conexão antes do bebê dormir, para poder justamente passar essa segurança para ele. A gente fala o negócio das telas, né? Muita mãe já manda logo: ah, mas não tem jeito, como que eu vou pagar a televisão? O pai quer ver jornal, isso e aquilo. Gente, aí vocês têm que ver o que que tem que fazer. Quer que teu filho durma, entendeu? Então tem que apagar a televisão, tem que apagar telas, né? Criança maior não pode ficar no celular, que agita mesmo, tá? Já tem estudos que mostram
que a TV ela diminui em 80% a produção de melatonina nas crianças e 40% nos adultos, tá? E isso realmente é visível. Quando eu fico no celular, eu adulta, quando eu fico no celular antes de dormir, já me atrapalha o sono. Parece que a gente não desliga, o cérebro fica agitado, tá? Imagina num bebê, sabe, que recebe os estímulos voam para eles, entendeu? Então a TV, as telas são muito prejudiciais. Então tem que desligar televisão, tem que desligar celular, tem que desligar barulho, tem que ficar tudo zen antes de dormir. Isso faz parte da higiene do sono. Agora, algumas dicas, tá? Uma criança que você vai colocar para dormir e ela tá muito agitada, você vê que ela tá precisando gastar mais energia, tá? Então, durante o dia, você coloca essa criança para gastar mais energia. Os bebês, né? Bota no chão para brincar, entendeu? Claro que é entre as janelas do sono, né? Não perto das sonecas. Então, assim, aos poucos, vai organizando uma rotina de atividade para o seu bebê, para ele poder gastar mais energia. Se o seu bebê fica muito agitado e estressado, ou seja, aquele bebê que dá um show antes de dormir, ele tá precisando dormir. Então, o que que você tem que fazer? Você tem que adiantar 15 minutos nesse horário dele dormir, pelo menos, tá? Isso você vai fazendo aos poucos. E aí você vai vendo o que que vai se encaixar e o que que vai funcionar, tá? E então analisa, como que foi a hora de dormir do seu bebê? Foi muito exaustivo? Tipo, o bebê ficou estressado, não dormia, que a gente entra naquele efeito vulcânico, né? Porque aí o bebê tá com sono, ele começa a ficar irritado. O estresse libera o cortisol, que é o hormônio do alerta, ou seja, o bebê não vai conseguir dormir, que é o tal do lutar contra o sono que muitas mães falam, tá? Porque o bebê tá tão cansado que ele tá estressado, ele não consegue dormir. Então, se você vê que a hora de dormir tá sendo exaustiva, você tem que adiantar esse horário de dormir, tá? Então, essa é uma dica boa. Outra dica: se o seu bebê, vamos supor, você levou o seu bebê para dormir. Ele tá aceso, mas ele tá bonzinho, tá de boa, mas tá. Você viu que demorou para dormir, demorou muito tempo para dormir. Talvez compense você atrasar mais uns 15 minutos nesse horário, nesse ritual da noite. Tá? Então, mais uma vez, a observação é o que manda. A observação do bebê é o que manda. Oi, amore! Até minha filhinha tá assistindo. Que mais? Outra coisa, ainda falando também de cortisol e melatonina. O bebê, quando ele não tira as sonecas direitinho durante o dia, vai atrapalhar o sono da noite, tá? É muito comum, às vezes, a gente ver, né? Muitas avós falam: ah, deixa a criança acordada pra ficar cansada e dormir à noite. Isso para um bebê não funciona, tá? O bebê que não dorme durante o dia, ele vai ficar muito mais estressado e vai dormir muito pior à noite. Então, mais um motivo para observar as janelas de sono. Anota os horários, os sinais de sono. O bebê coçando o olhinho, tá mais calminho. Então, assim, procura. Isso, gente, é para vocês irem observando desde o nascimento da criança, tá? Então, é muito importante você observar como que o seu bebê vai se comportar. Então, assim, observe as sonecas. Anote os horários para você, a partir daí, do seu bebê, ele que vai te dizer como que você vai organizar a rotina dele. E aí vai também de acordo com a rotina da sua casa, tá? Então é muito importante observar o bebê. Vamos lá. Eu até botei um post essa semana, na quarta-feira eu botei um post. Por que que o meu bebê não consegue dormir a noite toda, tá? Aí eu botei lá três indicativos que o bebê não consegue dormir a noite toda. Ou ele é um bebê muito novinho, que é o que eu falei, que é o bebê de 1 mês, né, que precisa mamar toda hora, um recém-nascido, que acabou de nascer
Então, ele, que acontece? Ele tem um estômago pequenininho, ele precisa mamar várias vezes, a amamentação ainda está se estabelecendo, né? Eu sempre falo para as mães que o primeiro mês é um mês chato, até a criança aprender a mamar, até a criança aprender a viver. Então, precisa de uma certa ajuda e muita paciência. Aí tá? É a fase que a mãe acaba ficando mais cansada, a fase de desespero. Então, é muito importante você ter alguém para te ajudar nisso daí. Então, os bebês novinhos não vão dormir a noite toda. Isso é esperado, tá? Diminuam as expectativas. Ou a criança tem uma rotina desajustada, tá? Vamos supor, a criança maior, que eu vejo até hoje, às vezes eu vejo criança de 2 anos que não tem horário para dormir, né? Uma criança de 2 anos já era para ter uma rotina de sono, de alimentação bem estabelecida, tá? Então, gente, a rotina é importantíssima para a criança, que é o que eu falei, gera previsibilidade, eles sabem o que vai acontecer depois. A criança sabendo o que vai acontecer depois, ela se sente mais segura, então a criança fica muito mais tranquila. Criança que não tem horário, que não tem rotina, é uma criança estressada. Tá? É aquela criança que os pais geralmente não têm controle, porque não sabe o que fazer, porque nem a criança sabe o que vai acontecer. Ela não tem segurança. Então, né, para quem está assistindo, crianças que não têm horário, a primeira coisa é você organizar a rotina, tá, gente? Outra coisa que eu falei da segurança agora. O bebê não consegue relaxar. Por que que o bebê não consegue relaxar? Porque ele tem medo, ele se sente inseguro. Tá aí a importância da presença da mãe, da presença do pai, do colo, tá? De acolher o bebê. Eu não sou a favor de deixar o bebê chorando, tá? Porque o bebê que chora, ele tá precisando de alguma coisa, nem que seja só um colinho. Seu bebê chorou, acolha, vai pegar o seu bebê, veja o que que ele tá precisando. Muitas vezes, só de você pegar o bebê já dorme, tá? Então, aos poucos, conforme você vai observando o seu bebê, você vai vendo que dá para fazer ele dormir, só de você acolher, né? E aí, entra aquele negócio que as mães dizem: ah, meu bebê mama toda hora. Então, assim, seu bebê acordou, não precisa pegar pra mamar. Entendeu? Pega, acolhe, veja se ele consegue se acalmar. Você vai usar o mamar como último recurso, tá? Depois que você já tentou dormir, não deu certo, aí que você vai dar o peito, tá? Tô falando isso a partir de 3 meses de idade, tá? Nos primeiros meses, o bebê ainda precisa mamar. Foi no pediatra, ganhou peso. A partir de 1 mês, eu já oriento as mães. Ó, bebê foi na consulta de 1 mês. Ganhou bastante peso, você já pode prolongar mais, deixar prolongar mais o sono da noite, tá? Então, como eu falei no início, que o sono do bebê tem vários ciclos, não precisa ficar pegando o bebê toda hora, entendeu? Se o bebê deu aquela mexidinha, aquela gemidinha, deixa, vai lá, bate no bumbum, faz um carinho, mostra que você tá lá com ele, passa segurança para ele que ele vai dormir de novo. Não precisa ficar pegando para dar o peito toda hora, tá? Erros mais comuns que fazem o bebê despertar à noite. Ah, ó, esse é fatal, tá? Luz acesa no quarto. Aí as mães falam assim: ai, mas eu deixo uma luzinha para eu ver o bebê, não sei o que, aquele negócio ainda de ver se está respirando. Luz no quarto atrapalha, tá? Por isso que eu sou contra a cama compartilhada. Tá? Esse é um dos motivos, porque quarto de pai e mãe tem movimento, quarto de pai e mãe tem conversa, entendeu? Então, quarto de pai e mãe é um ambiente mais agitado para o bebê. Ah, tudo bem, foi melhor assim, ah, mas eu fico mais segura, tudo bem, então faz a cama compartilhada com toda a segurança e diminua as luzes do quarto, diminua barulho do quarto, organize uma higiene do sono dentro do seu quarto para o seu bebê dormir bem, tá? Então, luz acesa, não expor a criança à luz do sol, ou seja, tem que mostrar o dia para a criança, né? Que é para poder ir estabelecendo aquele ritmo circadiano do dia e da noite. Então, é importante, né? Dar uma voltinha, dar um banhozinho de sol na criança. Né, de dia, deixar a casa toda aberta e luminosa para a criança poder
saber que é dia, tá? Janelas do sono atrapalhada. É aquela criança que cada hora tira uma soneca num dia, num horário, às vezes não dorme de manhã, dorme à tarde, às vezes. Então, assim, tudo isso tem que observar a necessidade de cada criança, tá? Então, observe as janelas de sono do seu bebê para você poder ir organizando a rotina dele, tá? E o bebê não gasta energia. Então, o bebê também que não gasta energia, aquele bebê que fica o dia inteiro sentado no carrinho. Criança precisa de estímulo, tá? Principalmente depois dos 3, 4 meses, que tem os famosos saltos de desenvolvimento, né? Que na literatura isso não existe, mas, né? Hoje em dia, essa modernidade, o povo inventa as coisas, então a gente acaba seguindo, tá? Mas o que que acontece? Perto de 3, 4 meses, o bebê, ele começa, é como se tivesse tirado uma venda dos olhos dele, entendeu? Então, eles começam a enxergar melhor, eles percebem o ambiente, então eles reclamam, né? Eu falo, reclama mais, eles ficam eufóricos. Por isso que é importante você já ter uma rotina, porque tem mudanças, o bebê muda constantemente, todos os meses tem mudança. E você tendo uma rotina já pré-estabelecida, você vai observar as mudanças do seu bebê. Às vezes acontece você ter que adiantar ou atrasar um pouquinho o horário que você já estava fazendo. Por isso que é importante. Então, todas essas dicas, eu vou depois colocar no meu stories os slides para vocês lembrarem, tá? Das dicas que tá tudo anotadinho, que eu anotei aqui para vocês. Tá? Então, os erros comuns, ver quais deles que você está fazendo. Luz acesa no quarto, não expor a luz do sol, janelas de sono atrapalhada e o bebê não gasta energia. Então, agora aqui vamos aos pontos importantes, né? Assim, meio que dando uma resumida. Acho que eu consegui falar mais ou menos tudo. Não pegar o bebê toda hora que ele mexer, né? Então é aquele bebezinho lá de 2 meses que às vezes tá dormindo e dá aquela mexida, deu uma arranhetada, a mãe já vai lá e põe no peito. Entendeu? Não precisa. Faz aquilo que eu falei, vai lá, acolhe o bebê. Se chorar, você pega, tenta acalmar, entendeu? Se não acalmou, você viu que o bebê despertou, tá precisando, você dá o peito. Também não precisa ficar nesse estresse todo. Tá? Mas ao invés de você dar o peito 6 vezes à noite, às vezes você consegue dar duas, três e já é suficiente. Então você consegue prolongar o intervalo entre as mamadas. Outra coisa que eu acho importante é o bebê adormecer aonde ele vai dormir, tá? Então é você já ensinar o seu bebê, vamos supor, se ele for dormir no berço, já botar no berço e ensinar ele a dormir no berço. Ah, mas meu bebê só dorme no peito. Tudo bem, não tem problema nenhum. Bebezinhos pequenos costumam dormir no peito mesmo. Depois você vai fazendo essa transição, tá? Conforme o bebê vai crescendo, vai tendo essas mudanças, tá, gente? Não tem que ser nada engessado. Você tem que ir observando o seu bebê. Aqui o que eu acabei de falar: organizar a rotina de acordo com a necessidade do bebê e a rotina da casa. Então não significa que nada pode ser mudado, não. Você observou, então vamos supor, às vezes você colocava o seu bebê para dormir às 7, aí você viu que ele foi crescendo e aí ele começou a ficar mais aceso para dormir, então você atrasou um pouquinho, colocou às 8 e foi melhor, tudo bem, não tem problema, vai de acordo com a rotina do seu bebê e com a rotina da sua casa. É importante observar. Aí a dissociação do mamar com o sono, tá? Aí isso já é mais para as crianças maiores, né? É aquelas mães que já estão com um bebê de 1 ano que dorme no peito, aí põe no berço, acorda, aí pega no peito. Então a criança fica nesse peito, berço, peito, berço, peito, berço a noite inteira. A mãe já tá 1 ano sem dormir, já tá exausta, já tá estressada e aí, ah, já tentei de tudo e não funciona. Não, não tentou, não fez o que tem que fazer, tá? Então tem que dissociar o peito, o mamar do sono nesses casos, tá? Quando dura muito tempo, você tem que fazer essa. Porque assim, o bebê, o que que acontece? Ele põe no peito, ele dorme. Aí você põe no berço, ele acorda. Então ele acha que ele precisa pegar o peito de novo para poder dormir. Então você tem que ensinar ele a dormir sem o auxílio desse peito, tá?
Outra coisa importante, que eu também já falei aqui, sempre acolher o bebê, tá? Bebê chorou, vai ver o que que é, acolhe, você pega no colo, entendeu? Então, observar sempre o seu bebê. Uma coisa importantíssima que eu tô sempre falando aqui no meu perfil, quem me segue já sabe, a mãe tem que estar bem, tá? Você estando bem, você estando segura do que você está fazendo, o seu bebê vai ter segurança, o seu bebê vai ser um bebê mais tranquilo, tá? Não fica se culpando, tá? Então, assim, essa live eu tô fazendo para dar algumas dicas sobre o sono. Então, eu tô orientando como que funciona o sono do bebê, para você ver como que é o sono do seu bebê, o que que você tem que observar. Então, né, vamos recapitular aqui, ó. Pegar aqui tudo de novo. Então, os ciclos do sono, que os ciclos do sono do bebê são diferentes. Observar as janelas do sono. Anote no papel o tempo que seu bebê fica acordado, o tempo que ele dormiu, o horário que tirou as sonecas para você poder organizar. Os rituais: ritual noturno, ritual do bom dia, higiene do sono é preparar o ambiente para o bebê dormir. E aquelas dicas, né, de observar por que que o seu bebê não está dormindo e o que que tem que ser ajustado, tá? Então, gente, mais uma vez, a mãe que está informada, a mãe que sabe como funciona o sono, sabe como funciona a amamentação, ela vai ser uma mãe mais segura e vai saber o que que está fazendo, tá? Não ligue para os palpites. Se alguém virar para você e falar assim: "Ah, esse bebê dorme demais, isso não é normal." Se você sabe que é o normal, se você já estudou, né, já buscou informação, você não vai nem ligar para essa pessoa falando isso. Agora, a mãe que está insegura, que não sabe o que fazer, qualquer palpite vai ficar martelando na cabeça dela, ela vai ficar mais desesperada e vai ser pior ainda para o bebê, tá? Então, mais uma vez, é importante vocês se informarem para poder saber o que é melhor para o seu bebê, tá bom? Eu vou agora responder as perguntas. Ó, tem algumas aqui, né? Ó, tem três aqui que eu já anotei e aí vou começar a responder as daqui. Dica para o bebê dormir mais rápido. Eu já dei. Observar as janelas de sono. Se o seu bebê está muito estressado, gastar mais energia durante o dia e adiantar um pouco, né? Atrasar um pouco, às vezes, se ele estiver muito agitado para dormir, atrasar um pouco o horário de dormir. Se ele estiver irritado, adiantar o horário de dormir. Tem como diferenciar se o sono está agitado por cólica ou por refluxo? Não tem como diferenciar, mas pode ser um desconforto, né? Então aí tem que procurar ver. Aí você é mãe, você vai saber, tá? Agora a dica, né? Cólica, a criança chora. Bebê ficar se contorcendo não é cólica. A cólica do lactente, o bebê chora desesperadamente. Isso é cólica, tá? Você vê que tá com algum desconforto, pode ser um pouquinho de gás, ou às vezes tá regurgitando muito, você vê que não tá conseguindo. Pega o bebê, vê se ele arrota de novo para poder melhorar isso daí. Minha filha dorme às 9, acorda às 3 horas e depois às 6 para mamar. Será que consigo tirar a mamada das 3 horas? Ela chora muito quando não dou. A bebê tem 1 ano e 3 meses. Aí é o que eu te falo. 1 ano e 3 meses, gente, a criança já, o bebê já tá maiorzinho, tá? Já entende tudo. Você pode conversar com ela e explicar que não vai ter mais mamar na madrugada, tá? Seja previsível. Então, uma semana antes, você fala para sua bebê. Ela pode não falar, se achar que não tá entendendo, mas ela entende. Falou: "Ó, a partir de domingo, a mamãe não vai mais dar mamar para você de madrugada. Você acordou, vem pro colinho, vamos fazer, você vai dormir ou não vai ter mamar." Mas você tem que ser firme na sua decisão, tá? Para você ser firme na sua decisão, você tem que estar segura do que você está fazendo. Aí ela vai mamar, né? Mama às 9 e mama às 6 da manhã, tá tudo certo. 6 horas já é outro dia, café da manhã, tá? Deixa eu abrir aqui, ver alguma pergunta aqui.
Deixa eu abrir as perguntas aqui. Se vocês quiserem mandar pergunta, pode mandar, viu, gente? Eu vou começar a responder agora. Deixa eu só achar aqui, que toda hora eu. Aqui, a Letícia. Segui as orientações dos vídeos da doutora e consegui tirar a mamada da madrugada da minha bebê. Muito bem! Tá vendo? Quando você tá segura, você consegue, né? Tem que ter metas. Se algum dia ela acordar e precisar de mamar uma vez ou outra, tudo bem, entendeu? O que não pode é a rotina, entendeu? Você faz, sei lá, 3 dias seguidos, vai, pode esperar que vai continuar fazendo. Então é a rotina que tem que ficar tem que ficar organizada. A Tati, pode fazer dormir no peito na sala e depois colocar no berço? Não recomendo, tá? Essa é uma das dicas que eu dei. Já colocar o bebê no ambiente que ele vai dormir, começar o ritual de sono. Porque sala, é claro, tem mais gente, tem televisão, tem movimento. Então, pro seu bebê dormir bem, eu não recomendo, tá? Ah, mas eu faço isso e meu bebê dorme bem. Então, tudo bem, está funcionando na tua casa, tá? Agora, se você, o seu bebê tá tendo problemas com sono, tem que organizar isso daí. Oi, doutora, minha filha vive muito estressada. Tem horas que acho que não vou aguentar. Qual a idade dela, Daniele? Vamos ver aqui no Facebook. Pessoal perguntando também. Boa noite, doutora. Minha filha acabou de completar 1 aninho e tá muito irritada, além do normal. Creio que seja por conta dos dentes. Será uma fase? Tem que ver se é dente mesmo, tá? Pode ser uma fase, sim. Então, é importante o quê? Observar a sua bebê e ver o que que tá acontecendo. Se for um dentinho que tá rasgando, vê com seu pediatra, dá o um remedinho na hora de dormir para ver se ela dorme melhor, tá? Tenho uma filha de 1 ano de 2 anos e tô grávida. Como faço depois que a neném nascer com as duas no mesmo quarto para não atrapalhar o sono da mais velha? É, isso daí é bem complicado, tá? Às vezes, enquanto o bebê, compensa você colocar o bebê para dormir no seu quarto ou a mais velha dormir no seu quarto para você poder ter um ambiente mais tranquilo do seu bebê. Aí tem que ver o que que vai funcionar aí na sua casa. Tá? Porque isso é bem comum, né? Ou você pode já criar um ritual de sono para as duas crianças, né? De botar no mesmo horário, porque o bebê ainda acorda na madrugada, né? Então, talvez você ainda passe um perrengue aí com isso. Então, não sei, tem que ver o que vai funcionar. E você que tem que achar a resposta dessa. Minha filha fez 3 anos. E eu dei ivermectina para ela. Estou dando vitamina C por conta do corona. Está errado? Sim, está errado. Tá? Não pode medicar a criança, automedicar. Ainda mais ivermectina. Para que dar ivermectina para criança? Ivermectina não previne nem piolho, não vai prevenir COVID. Bom, vamos falar sobre sono, né? Meu bebê tem 2 meses, o umbigo dele tá um pouco estufado. Não faz nada, eu já tenho um post sobre isso, tá? Dá uma olhadinha, eu tenho um post sobre hérnia umbilical e sobre os cuidados com o umbigo do bebê. Dá uma olhadinha, viu, Andressa? No meu feed aí do Facebook que tem. Não faz nada, não usa nada. Bom, vamos voltar para as perguntas do sono. Já a live é sobre sono, gente. Vamos ver aqui se tem mais alguma. Se sobrar tempo, depois eu respondo as outras. Boa noite, doutora. E a respeito do bruxismo, o que fazer? Bruxismo tá muito relacionado com tensão, tá? Então, às vezes, a criança precisa gastar mais energia durante o dia, ter um ambiente mais tranquilo e observar a dentição, se precisar levar no dentista para dar uma avaliada. Oi, doutora, boa noite. Minha bebê estava tendo muita dificuldade para dormir à noite. Comecei a usar um talquinho de uma determinada marca da hora do sono e agora ela passou a dormir bem à noite. Ó, o
Talco eu não recomendo, tá? Porque talco o bebê pode aspirar aquelas micropartículas e ir para o pulmão. Então, nós não recomendamos nenhum tipo de talco para bebê em pó, tá? Agora, tem sabonete, né? Da hora de dormir. Teve uma mãe que até uma paciente que me falou que usava gota de óleo essencial na banheira, acho que de lavanda. E achou que foi uma maravilha para o bebê dormir. Então, esse tipo de coisa, óleo essencial não faz mal, né? Você pingar na banheira não tem problema, porque ele é natural, né? Agora, essência que já não é muito legal, porque é perfume, pode dar alguma alergia. Então, eu acredito muito em aromaterapia, musicoterapia, eu adoro essas coisas alternativas, sabe? Então tem que. Eu acho que pode ajudar sim, que aí no caso faria parte do ritual do sono, né? Você dá um banhozinho com aquele cheirinho, né? No caso, o talquinho você suspende, usa o sabonetinho, né? Pra não ter perigo pro seu bebê. E aí você pode manter o cheirinho na noite. Minha bebê tem 6 meses, tira cochilo das 8 até as 10 e dorme depois meia-noite. Da noite, acordo às 4 ou 5 para mamar. Tento fazer ela dormir direto às 10, mas ela acorda às 3, não dorme mais. Então, você tem que ir observando as necessidades dela, né? Então, ó, se ela tira um cochilo das 8 às 10. Então, o que que você teria que fazer? 8 horas seria o horário dela dormir já, tá? Não cochilo. Então, o que que você tem que fazer? Antes das 8, você já começa o ritual de sono da sua bebê, né? Dá o banho, dá o mamar, sei lá, conta a historinha, canta a musiquinha, essas coisas. Faz um ritual aí que funciona com ela. 10 horas ela acordou, você não vai tirar ela do quarto. Ela vai continuar no quarto, no escuro. Você vai lá e fica com ela, entendeu? Porque ela não é legal ela ficar acordada das 10 até meia-noite, né? Então, esse horário é hora de dormir, de criança dormir, não é hora de ficar piruando, né? Então, eu acharia interessante você já às 8 botar ela para dormir definitivamente até o outro dia, tá? Ela ainda vai acordar, então ela vai acordar ainda às 10. Você pode dar uma mamar, fica com ela no quarto, nem que você fique lá às 2 horas, tudo no escurinho, calminho, e vai ensinando ela a dormir mais cedo. Acordou de novo, 4 horas para dormir, para mamar, não tem problema, você dá uma mamar e depois você vai empurrando essa mamada para madrugar, tá? Gente, as mudanças de rotina são aos poucos. Não fica querendo fazer 2 dias, uma semana e achar que o seu bebê já vai mudar o padrão de sono dele, tá? Então, são coisas constantes que devem ser feitas todos os dias, né? Igual eu falei lá, o ritual do sono. São ações feitas todos os dias, com constância, que aí a criança vai acostumando. O Arthur dorme até bem, porém acorda, sai do berço e vai para minha cama. Procura o peito, mama e dorme. Só que roda a cama, costuma dormir pros. Então, ó, você vê que ele tá solto na cama, isso é perigoso, tá? Perigoso ele cair, tá? Então, seria interessante você colocar ele no berço ou colocar a cama no chão. Agora tem que ver como é que você tá, né? Se ele tá mamando demais. Tem que começar a restringir as mamadas, até porque ele já tem mais de 1 ano, tá, gente? Gente, a partir de 1 ano, a alimentação passa a ser mais importante do que o leite, tá? Hoje mesmo eu atendi algumas crianças que tomando muito leite, então tem que começar a restringir, mesmo que seja leite materno. Então, a criança precisa de 4 refeições. Se a criança tem mais de 4. Tipo assim, ela tá deixando de comer para mamar, tem que começar a restringir, tá? Porque senão a criança não vai se alimentar bem. Boa noite, doutora. Minha filha tem 2 meses, dormia no carrinho no meu quarto. Porém, começamos a colocar no berço e ela fica muito agitada. Será que ela está estranhando? O que fazer?
Estranhar, pode até estranhar. Na verdade, ela tem 2 meses. Então, o berço, né? O carrinho, como ele é menor, ele acaba ficando mais aconchegante. Então, talvez compense você fazer ela dormir no colo, botar no berço, ou bota no berço e fica lá com ela. Fala, bota sua mão lá, fica lá com ela. Ela precisa se sentir acolhida e segura para ela poder aprender a dormir no berço, tá? Então, vai persistindo. Tá agitada, já fez o ritualzinho de sono? Bota no berço. Não tá chorando, tá só acordadinha. Fica lá, faz um carinho, né? Conversa com ela, deixa tudo no escurinho. A mamãe tá aqui, conversa com ela. Até ela aprender a dormir no berço, tá? Chorou? Pega no colo, acalma pra ela não ficar estressada. Então você tem que ir vendo o que que vai funcionar pra você, tá? Mas no carrinho também, nessa idade, não é legal deixar, porque ela pode cair, já não tem mais espaço, né? Com 2 meses, o bebê já se mexe bem. Olha lá. Boa noite, doutora. Meu bebê tem 2 meses. Na minha casa é só eu e meu esposo. Eu dou mamar na sala, sem luz e sem telas ligadas. Ela dorme, mas quando leva pro quarto e coloca no berço, ela acorda. Então, que tal você tentar já fazer ela dormir no berço? Tá? Em vez de dormir na sala, já vai pro quartinho dela e já ensina ela a dormir no quarto, tá? Gente, persistência, tá? Não fica querendo que de uma hora para outra ela vai aprender, mas você fazendo todos os dias, provavelmente com 3 meses, ela já vai estar dormindo bem no berço. Criança de 3 anos, dorme na minha cama, coloco na cama dela, passa um tempo, volto para minha cama e fica nisso a noite toda. Tem noite que acabo deixar. O que eu faço? Então, tá bom pra você? Se tiver, não tem problema nenhum ela dormir com você, tá? Agora, se não tá, você tá cansada, não aguenta mais, tem que dar um basta nisso. 3 anos, criança de 3 anos, tá? Criança de 3 anos, você pode muito bem conversar com ela. O que você tem que fazer? Você tem que mostrar que o quarto dela, a cama dela é muito mais legal para ela dormir. Então, você tem que ressignificar isso daí nela. Deita com ela você na cama dela. Ela precisa se sentir segura, por isso que ela tá indo no seu quarto. Procura ver se tem alguma coisa no quarto dela que tá assustando ela. Às vezes algum brinquedo, alguma sombra. Isso é bem comum, gente, nas crianças maiores. Às vezes tem algum brinquedo no quarto, sabe? Alguma coisa que assusta a criança, eles acordam. Então, vai pro quarto dela, deita com ela na cama dela até ela adormecer, né? Evita luz no quarto. Tem 10 minutinhos só para responder tudo. Então, assim, isso é importante. Te falar, ó, eu tenho 2 filhas. A minha mais velha tá com 11 anos, quase 12. E a mais nova tá com 8. Até hoje, eu boto elas para dormir. Eu deito na cama com elas, eu e meu marido. A gente troca. Um deita com uma, o outro deita com o outro. Aí, no outro dia, a gente troca, tá? Por quê? Porque foi uma forma de eu ficar um pouquinho com elas, né? Porque a gente trabalha muito, tá sempre na correria. Então é uma hora sagrada, assim, é hora de botá-las para dormir. Por mais que elas, ah, ela é grande, elas conseguem dormir sozinhas. Tipo, hoje elas estão dormindo lá na minha mãe, dormem sozinhas as duas. Mas aqui em casa é uma forma da criança se sentir segura. Já aconteceu de ter fase delas acordarem pro meu quarto. Deixa um colchãozinho no chão. Eu proibi de deitar na minha cama, porque deita na minha cama eu não consigo dormir. Então eu deixo o colchãozinho no chão. Toda noite eu ponho. Elas nem vão mais. É vez ou outra que acordo com uma lá, entendeu? Então, assim, a criança precisa se sentir segura. Então é melhor você ir para o quarto dela, pelo menos para desacostumar dela ir para o seu quarto e conversar com ela, né? Impor as regras, né? Tem que ter algumas regras que todo mundo tem que seguir na casa, inclusive os adultos. Aqui, ó, vamos ver aqui. Então, ó, Clara, tá falando que ela chora muito, não dorme, dou peito, dou remédio para dor, para cólica, às vezes nada funciona. Ela tá com 2 meses, né? Nessa idade ainda pode ter cólica. Mas será que esse estresse dela não é porque a janela de sono tá muito grande? Será que você não tá demorando muito para colocar ela para dormir e ela tá ficando estressada?
Então, é isso que você tem que observar. O que que está acontecendo? Por que que ela está agitada desse jeito? Então, procura observar o que que está nessas dicas todas que eu dei, o que que está atrapalhando aí que esteja causando isso. Porque se for dor, você vai dar o remédio de dor, vai melhorar, ela vai conseguir dormir, tá? Tanto que a criança que tem cólica, quando a gente dá o remédio de dor, eles dormem, relaxam, porque a dor passa. Se tá chorando, você deu remédio de dor, não passou, não é dor. Então precisa descobrir o que que é, tá? Então tem que observar mais a sua bebê e ver o que que pode estar acontecendo. Aqui, ó, a Daiane. Uma criança de 4 anos, na minha opinião, qual o horário para a criança dormir? Entre 22 e 23, tá bom? Você quer saber a minha opinião, Daiane? A minha opinião é a opinião da Gabriela, mãe, tá? É que criança tem que dormir cedo, tá? 10 horas eu acho tarde para criança dormir, né? Agora é o que eu falo para os pacientes, né? Aí vamos supor que o pai trabalha, chega em casa até 10 horas. Aí você põe o bebê para dormir antes, aí não vê o pai. Então tem que ver o que que funciona na sua casa, tá? Se para você, para sua família, tá tudo certo ele dormir esse horário, não vai ser a minha opinião que vai te atrapalhar, tá? Não liga para minha opinião. Agora você perguntou, eu tô falando, tá? Mas tem que ver o que que funciona na sua casa. Tá? Na minha casa, ó, as meninas sempre dormiram cedo. Agora com esse negócio de pandemia, de aula online, que elas estão dormindo um pouquinho mais tarde, tá? Mas mesmo assim, quando passa de 9h30, eu começo a ficar estressada. Se elas estão 9h30, elas estão acordadas, eu começo a ficar desesperada para colocá-las para dormir, porque eu tenho minhas coisas para fazer, entendeu? Porque eu já tenho a minha rotina da noite, eu tenho, então assim. Vai de acordo com a rotina da casa, tá? Agora, se pra você tudo bem ele dormir esse horário, não tem problema nenhum, pode deixar, tá? Não, não liga pra minha opinião, não. Aqui, ó, a Josi. Doutora, meu bebê só tem 2 meses, mas só dorme depois das 23 horas. Até tento pôr pra dormir mais cedo, mas não dorme. Então, aí você tem que observar as janelas de sono da noite, tá? Se ele te costuma tirar um cochilinho lá para 6, 7 horas, porque às vezes, se tira um cochilinho nesse horário, às vezes já compensa você organizar a rotina do sono nesse horário. Igual eu falei para aquela outra mãe, que eu já respondi uma pergunta parecida com essa. A criança tirava um cochilo das 8 às 10, depois ficava acordada das 10 à meia-noite. Então, procura observar a hora que tá dormindo, porque não é possível que seu bebê de 2 meses esteja acordado, tipo, desde 4 horas da tarde até as 11 da noite. Então, ele vai tirar um cochilinho nessa tardezinha, assim, no fim da tarde. Aí, às vezes, compensa você já organizar o ritual de sono e botar para dormir já definitivamente até o outro dia. Claro que um bebê de 2 meses vai continuar acordando. Mas aí você dá uma mamar tudo no quarto, tudo no escurinho, tá? É só questão de organizar mesmo essas janelas do sono. Alessandra, entrou agora na live. Se eu já respondi que bebê de 3 meses acordava uma vez à noite, agora acorda 3 vezes. Sim, aos 3 meses, o que que é esperado? É o que eu falei da venda nos olhos, né? O bebê, ele tem um desenvolvimento muito rápido, que é o famoso salto de desenvolvimento. Então, pode acontecer de ter mais despertares. Tem que manter a rotina, tá? Não é porque o seu bebê acorda que ele precisa mamar. Isso eu sempre falo nos vídeos. Observa. Gente, observação é tudo. A live tá acabando. Acho que eu tenho 2 minutinhos só. Deixa eu ver se eu respondo mais alguma pergunta aqui. Aqui a Aline tá perguntando: minha filha tem 1 ano, dorme das 22h30 até as 9h30 da manhã. Porém, resmunga muito a noite toda, choramingando. O que pode ser? Pode ser que ela esteja sonhando, né? Se ela só resmunga, mas continua dormindo, não tem, e acorda bem, não tem problema nenhum, viu, Aline? O importante é que ela já tenha a rotina dela, né? De acordo com a rotina da sua casa.
Mais alguma pergunta, gente? Acho que eu respondi todas aqui. Qualquer coisa, eu vou deixar a caixinha de perguntas, se vocês tiverem alguma que eu não respondi aqui. Mas, enfim, eu acho que com todas as informações que eu dei na live, eu acho que vocês vão conseguir organizar a rotina, observar as janelas de sono, né? Viram a importância do ritual de sono, da higiene do sono e o tanto que isso é importante para o bebê. Tá? A rotina é muito importante para a criança, independente da idade que ela esteja, tá? Os bebezinhos menores, até 3 meses, vão acordar ainda na madrugada. Aos poucos, você vai adequando a rotina. A partir de 6 meses, os bebês geralmente já têm um intervalo maior de sono. Talvez acorde uma vez para mamar. Então, se o seu bebê, há mais de 6 meses, está acordando 4 vezes à noite, alguma coisa precisa ser ajustada aí. Às vezes não tá dormindo direito durante o dia, tá ficando mais agitado à noite. Às vezes a higiene do sono não tá muito legal, os horários. Então tudo isso precisa ser observado, tá? E não comparem o seu bebê com o bebê da vizinha, com o bebê da amiga, que é da mesma idade, nasceu no mesmo dia. Cada um é um, cada família é de um jeito, cada ambiente é de um jeito. Gente, observe o seu bebê. Tá? Aprende a lidar com o seu bebê, não olha para os outros, viva a vida do seu bebê. Observa eles que não tem erro, não tem erro. Você vai saber o que é melhor. Eu fico tão orgulhosa quando as mães falam: "Ai, a avó falou isso e eu respondi isso". Eu falei: "Isso mesmo", sabe? Eu dou os parabéns porque eu sei que é difícil, né, a gente tá nessa rotina materna e ficar ouvindo palpite que não vão acrescentar nada na sua vida, tá? Então, olha para a sua criança e veja a necessidade dela. É o seu filho que vai te dizer como você vai lidar com ele, tá? Eu espero que eu tenha explicado um pouquinho melhor, que vocês aprendam a lidar com o sono dos bebês. Qualquer dúvida que tiver, pode me mandar, tá bom? Foi uma pena que meus slides não deram certo. Depois eu faço um post, coloco os slides, pelo menos para vocês terem as anotações, né, das dicas, para poder ir seguindo em casa. Tá bom? Gente, muito obrigado pela presença. Agradeço todas as perguntas, as presenças. E qualquer coisa eu tô por aqui. É só chamar, tá bom? Beijos! Eu vou deixar a live salva aqui, tá? Para vocês quiserem mandar para alguma amiga, para alguém da família, tá bom? Tchau, tchau.